É isso aí, pessoal, muito boa noite. Graças ao nosso querido bom Deus, estamos aqui, mas essa quinta-feira é meia geladona aí, né? Tá? Mudando o tempo. Cuidado, pessoal aí, pessoal do mar aí, vai bater vento forte, vai bater muita coisa ruim aí fora para ninguém estar abusando aí final de semana. Não é isso aí, tá? E hoje o nosso programa está recheado de coisa gostosa, está recheado de novidade. Tá, nós temos uma novidade aí muito bacana para contar para vocês daqui a pouco a respeito do que a gente mais procura, né, na nossa pesca embarcada. Olha só que legal. Daqui a pouco eu falo para vocês, tá bom? Mas é o seguinte, não esqueça, pessoal, de entrar no WhatsApp do programa. Tá? Não adianta vocês entrar no meu WhatsApp agora conversar comigo ali, porque o meu WhatsApp está desligado. O que está ligado é o que a Edna vai falar. Fala aí, Edna! Boa noite para você que está nos acompanhando. E Natal, fofoqueiro de plantão. Fofoqueiro. Só porque eu falei, mas fofoqueiro. É isso mesmo. E ficar remendando tudo o que a gente fala. Então, pessoal, vamos participar aí do programa pelo WhatsApp do programa. É o 981691541. 981691541. É isso aí. E você também pode mandar recado pelo Face do Tonhão do Pescanal. É eu aqui, ó. Tá? Beleza? Grava bem a figura, hein? É eu. É o próprio. É nós, maluco, é nós. Então vamos participar aí, pessoal. Vamos participar que hoje também tem sorteio lá da taxa do Garça Branca. Isso, tem taxa. Tem novidade também, coisa nova aí do Garça Branca. Tem um recadão do Garça Branca pra vocês aí também. Beleza? Então vamos participar aí. Se anima aí, tá frio, mas é bom aí esquentar, né? Tá bom? E é isso aí, né, Tonhão? É isso aí. E ela fala, é isso aí, né, Tonhão? Porque a parte dela acabou e ela joga pra cima de mim. Continua aí, Edna. Eu não tô com muita vontade hoje. Não? Então tá. Então a gente faz você estar com vontade. Mas é isso aí, pessoal. Precisa estar com vontade? Bom, é o seguinte, vamos falar de vontade? Então vou falar de vontade. Vou mandar um abração pro pessoal, sabe pra quem? Pessoal do Vila Náutica, né? Pessoal, show de bola que eu tive lá, eu fiz uma palestra para a moçada lá, para os clientes dele lá, foi muito bacana, demos muita risada e muita coisa foi aprendida, muita coisa legal aí que nós colocamos lá para eles, né? Então eu quero mandar um abração mesmo para o Humberto, para a Joselina, para a Rafaela, o Mário e o José Carlos, beleza? Abração para vocês aí que são os proprietários da loja aí, né? Uma grande parceria que nós estamos fazendo aí, né? E tudo pela navegação, beleza? Então é isso aí, abração pro pessoal do Vila Náutica. Pessoal, grava bem esse nome aí, que isso daí não é fraco não, hein? Tá bom? E quero mandar também um grande abraço pro meu povo, meu pessoal, sabe de quem? Pessoal de mergulho. O pessoal do grupo Buraco Negro. Aê, pessoal bom que me perturba pra caramba, viu? Eita, nós agora fizeram uma roupinha lá pra mim, que eu não sei não se eu vou entrar naquela roupinha lá, ou se vai dar certo, se não vai. Não tem nem espaço pra colocar o dedinho. Ai, vou te falar vocês e essas roupas aí, viu? Vocês mandaram de sacanagem isso daí pra mim, tô sabendo, viu? Tá? Beijão para todo mundo do grupo aí, beijão mesmo, abração, saudade de vocês, né? Faz tempo que nós não damos um mergulhinho aí, também a época não está muito convidativa, né? Mas esse verão aqui promete que nós vamos lá, beleza? E também mandar um pessoal aí, né? Pessoal da navegação aí, pessoal que sempre está
tá ligado no nosso programa aí, né? O pessoal do grupo, né? Bons Ventos, né? Que os levem e que os tragam de volta para me contar o que vocês fizeram lá dentro, o que vocês aprenderam, navegaram e vocês curtiram lá dentro, beleza? Então, abração aí pro pessoal de Bons Ventos aí, né? E, por favor, continue ligado com a gente aí e agradeço pra caramba aí a vocês aí, o apoio que vocês dão ao Minuto do Capitão. Hoje nós vamos ter Minuto do Capitão, né, Edna? Sim. Hoje nós temos o Minuto do Capitão. Não sei. Já com síndrome de Maguila hoje. Começou cheio de abraço hoje, né? Quando não dou abraço, ela fala, não, pô, tá fulano, mandou pra você, não sei o que, tá sendo um abraço. Quando eu dou, ela fala que eu tô com síndrome do Maguila. Mas essa mulher, eu vou te contar, rapaz. Mas vamos lá, vamos mandar um abraço aqui, vamos mandar bastante abraço aqui. Tá bom, né? Abraçando todo mundo, vamos abraçar o mundo aí, mano. Vai lá. Mandar um abraço aqui pro Joelme, grande Joelme das Pidocas. O grande Joelme das Pidocas, caiaqueiro, pessoal do Piratas do Caiaque, gente boa pra caramba, entendeu? Esse homem aí, ele fabrica pindoca, é um pindoquento. Ele fabrica pindoca para ficar pegando peixe lá embaixo. E ele está mandando um abraço aqui para todos os caiaqueiros do Brasil. Aí, em especial, os caiaqueiros Piratas do Caiaque é Santos. Aí, que é o grupo dele, é isso mesmo. É, tá eu certo. Tenho um grande carinho por todos vocês, viu? Tenho muito carinho mesmo. O pessoal do caiaque aí, sempre show de bola com a gente aí. Tá bom? Então, um abração aí para vocês aí, hein? Quem está aqui também é o Vandinho. Vai quem quer. Grande Vandinho, vai quem quer, parceirão. Oh, tem umas novas aí pra nós, hein, Vandinho? Vamos embora pra pesqueira aí, vamos pegar umas piras aí. Entendeu? Agora eu fiquei nervoso também, hein? Tá? Tô. Abraço aí pra equipe também do Vai Quem Quer, hein? Vai quem quer, porteira aberta, como sempre. Vai quem quer. É? Abração aí, beijão aí, Vandinho. Do Vai Quem Quer. Se quer ir, vai. Se não quer, não vai. O que mais, Edna? Manda um abraço aqui para a equipe Pesca... Não. Como é que é? Pesca Sem Rumo. Pesca Sem Rumo. Quem está aqui é o Sebastião. Sebastião. Um abração nosso para você aí. A sucesso na pescaria de vocês aí. Põe lá no Face para nós curtir os peixão que vocês pegam, pô. Bora lá. Entendeu? Dá dica para nós aí como é que vocês pegam esses peixão que a gente também quer pegar. Ama. É. Exatamente. A Edna não, só eu. Não, você gosta de pegar tilápia, você é tilapeiro. Rapaz, se eu contar pra vocês a história. Tilápia e lambari. Você sabe que ela foi salva por uma forquilha outro dia, né? Uma forquilha de goiabeira, uma forquilha pequena assim, desse tamanho. A sorte dela foi arremessar pra pegar, sabe o quê? Lambari. Você é louco. Lambari, quando pegou a linha dela, cara, que ela puxou pra cima. A sorte foi que a linha passou na forquilha da goiabeira. O lambari puxou ela para dentro d'água, a ponta da vara enroscou assim na forquilha, ó, e não ia. Foi a sorte dela, senão ela ia para dentro d'água junto com o lambari. Mas vocês sabem que isso é conversa de pescador, né? Não é, não. Eu não sou pescador. Quem falou? Alguém prova que sou pescador? Eu de não jeito sou. Nenhum. Então vai lá. Você é pescador de lambari? Pescador. Ó, você de... me perturba que eu estou com o microfone do Roberto Carlos, hein? Pescador de lambari, você. Vou mandar um abraço aqui também pro Ronaldo, do Tamba Rock. Grande Ronaldão, Tamba Rock, o pessoal ligadão aí com a gente aí. Obrigado, abração mesmo para vocês aí. Tá bom? Abração e obrigado de vocês estarem curtindo com a gente aí. Tamba Rock é de Santo André, o Tamba Rock. Sim, Santo André. O Plínio de Osasco, ele tá falando aqui, vale praticar a pesca de costão? Vale a pena utilizar as iscas artificiais no costão ou na praia? Eu tento um monte. Quando eu vou, eu levo algumas naturais, algumas artificiais também, né? Que dependendo do lugar que você vai, dá para você brincar de todas as maneiras. Entendeu? Mas está valendo. A única coisa do costão com esse tempo aqui, com essa época, né, é o perigo. O marzão está muito agitado, você está, né, no meio das pedras e tal. Às vezes um lugar que você acha que é confortável e seguro não é tão bom assim, né? Então, às vezes, vale a pena até chegar, né, olhar, analisar o lugar e tudo. Se você não se sentir seguro, meu, vaza de lá e pronto. Não vale a pena ficar arriscando, né? Porque o mar está batendo muito.
né? Bate muito nas pedras e tal, tudo isso daí. Eu procuraria, vamos dizer, se eu chegar assim num costão e estiver batendo assim, eu procuro mais um deck, procuro uma ponte, coisa desse tipo assim, talvez de arremesso na beira de rio, né? Ou na beira de canal, coisa desse tipo, tá? Mas isso daí, se você não fosse embarcar. Se você for embarcar, não, aí já é diferente, já muda a história. Legal, meu amigão? Então é isso aí, boa pesca para você e arrisca, tá? As iscas artificiais são legal, ela é legal em tudo quanto é lugar. Depende do que você está usando, depende do dia, depende como que você vai trabalhar a isca também, tá? Eu gosto muito de trabalhar com peixinhos, tá? E camarão no costão. É isso daí que eu gosto de fazer, né? Varinha 14, 17 libras ali. E vem de mim, peixe. Nós quer, é você que nós quer. Ele fala assim, vem de mim, Lambari. Lambari no mar. Deve ter traíra também nesse mar aquela hora. Deve ter. Manda um beijão aqui pro grande Samuquinha. Beijão, Samuquinha. Você é o parça de toda quinta-feira, meu irmãozinho. Samuquinha, já jantou, Samuquinha? É. Essa hora aqui, a mamãe dele põe o jantar para ele encher o bichinho, para assistir o Tonhão. Não é isso aí? A Edna não, para assistir o Tonhão. Claro, não é, Samuquinha? Lógico, né? Tá certo. A Edna não, pesca. Eu nem tô aqui. Não. Ai, pessoal, que vergonha. Depois de duas horas que começa o programa, aí os camaradas colocam aqui ainda. Qual que eu quero? Eu quero Nossa. Os dois. Nossa. Aí, ó. Ele pega o... Vieram aqui nem com o bagulho. Nem vou falar aqui, nada, hein? Ô, você quer os dois? Você quer puxar saco também, hein? Esse bicho aqui tá andando aqui no canto. Por quê? Biscoito ou Henrique? Você puxa saco também, hein? Ô, Samuquinha, dá um biscoito aqui que anda. Vamos lá, Edna. Manda um abraço aqui para os minhoqueiros. Grande pessoal dos minhoqueiros. E aí, equipe seus minhoqueiros? Minhoqueiro. Beleza? Quando que vocês vão aparecer aí? Até agora vocês não falaram, nós estamos esperando. Tem aqui o João Eduardo. Grande João. Abração. Grande aí, João Eduardo. Bom. Manda um abraço aqui também para o Anderson. Anderson da onde? Ele não fala de onde não que fala. É. Então, Anderson, um abração para você. E ele está mandando um abraço aqui para o pessoal lá da Chácara da Estrela. Pessoal da Chácara da Estrela, sintam-se abraçados pelo amigo de vocês, o Anderson, através do Tonhão do Pesca Náutica. Beleza? E o meu abração também para vocês e grato de vocês estarem ligados com a gente aí. É, um abração aqui para o nosso grande amigo lá, o Fábio Cacá. Ô, grande Fábio Cacá do Esvaziado. E um beijo nas criançadas aí no Filipinho. É isso aí. E no outro lá no... Como que chama? Ah, agora que peguei. Agora daqui a pouco, mas eu vou falar para você. Ô, Fabião, avisa toda a galera por aí que tá saindo mais um beneficente aí. Vamos ajudar mais gente aí, beleza? Então é isso aí. É, vamos fazer aqui com... Ah, grande Bia. A Bia. Grande Bia do Bia. Pesca Entre Amigos. Bia do Pesca Entre Amigos, um beijão para você. Eu sei que você tá bem já, viu? Você já ficou bonita de novo, hein? Vou te paquerar, hein, baixinha? Bom... E ela quer vir no programa, Tonhão. Como que ela faz? É simples. É só você falar para nós aí, põe no zap, entendeu? Só que aí você manda no meu zap, tá? Naquele que a gente conversa lá. Então você manda no meu zap ali e tal, que eu vou passar para você. Vou passar para você. Pode mandar mesmo. Mas eu tô falando, o cara entra no meio. Isso é porque é diretor. Imagina se ele fosse aprendiz de diretor. Porra, meu, brincadeira. Você manda no meu zap, tá? Ok? Aí eu vou informar você o que você vai fazer para você participar da tua turma. Eu quero sim que você venha aqui. Beleza? Fiquei feliz agora. É isso aí. E você de equipe, se quiser vir participar aqui no programa, manda um zap pra gente também. Exatamente. Todas as equipes. Nós já chamamos o minhoqueiro, já veio o Esvaziar Lago, já veio o Equipe Meia Boca, já veio o Vai Quem Quer, e, nossa, já veio um monte já, né, Edna? Verdade. Tá? Então, pessoal, escreve aí, vem pra cá, vem com nós. E se quiser vir aqui no programa, participar, isso. É só mandar um zap pra gente. É isso aí.
Beleza. Pessoal, não é só a equipe não, pessoal de embarcado, mergulhador e tudo, tá, meu? Aqui nós é eclético. Poxa, eclético. É, quem tá aqui também, quem que é, não colocou o nome. Mas fala o que ele tá falando. É, ele tá falando aqui, boa noite, Tonhão, Edna, um abraço pra minha família, Caiaque Litoral Sul. Tá família, mandando beijão pra nós também. Beijão pra vocês todos do Caiaque Litoral Sul aí, né? Abração mesmo pra todo mundo aí. E pra você dar um toque, Tonhão, que a festa do grupo é no dia 22/10. Todos estão muito bem-vindos. Quem é que está aí? Escreve aí o nome, senão a gente não sabe com quem está falando. Mas mesmo assim ficou falando, o Litoral Sul esse ano vai fazer no dia 22, tá bom? Infelizmente já adianto que nós não vamos poder estar presente, tá? Certinho. É uma pena, mas aconteceu. Vou mandar um abração aqui para o William, do Esvazia Lago. Grande William, seu danadão. Gente boa pra caramba, viu? Um abração para você, viu, William? Estou com saudade de vocês todos aí. Quem mais? Vamos chamar o Minuto do Capitão? Bora, então solta aí o Minuto do Capitão aí, né? Que depois a gente volta aí para falar uns negócios bacanas aí. Pessoal, tudo bem? Mais uma vez, Minuto do Capitão para você. E hoje nós vamos falar das últimas duas nuvens, ok? E também vamos começar falando dos ventos, tá? E agradecendo aí todo mundo aí a oportunidade que tem nos dado aí para a gente estar entrando ao lado de vocês aí, nas marinas, nas náuticas, através do YouTube, através de tudo quanto é canto que aí, né, das redes sociais aí. Muito obrigado. Ok? E também, pessoal, lembrar para vocês que já está terminando o curso de mestre Arraes. Em breve, nós vamos fazer novamente. Então, fica ligado aí e já vai mandando o seu e-mail para as próximas inscrições. Ok? Então, como eu falei, pessoal, hoje nós vamos falar de cúmulos. E também vamos falar da outra, a mais perigosa de todas. Legal? Então, vamos ver? Então vamos falar, pessoal, da nuvem cúmulos. São nuvens mais vulgares, né, de todas. E elas são de grande variedade de forma. Também são bastante densas, tá? Os contornos delas são bastante salientes. E a cor vai de bem branquinha, branquinha, até aquele cinza claro, né? E bonito. Até um cinza bonito. E essas nuvens elas aparecem muito em dias úmidos e normalmente elas estão a 1000 metros de altura. Elas ficam bastante e são bastante isoladas, né? E essa nuvem elas são associadas a dias ensolarados. Então quer dizer, essa nuvem aí nós não precisamos nem nos preocupar com ela, né? Por enquanto, ok? Depois, pessoal, agora sim, nós vamos para a nossa Cúmulo Nimbus. O nome é danado, Cúmulo Nimbus. São nuvens bastante altas, né? E muitas vezes elas são espalhadas, né? E no seu topo, assim, lembra bastante, dá para conhecer bastante, porque lembra bastante uma bigorna. Uma espécie de bigorna, um tipo de bigorna, né? E ela traz muitos fenômenos interessantes. Né, que vem as trovoadas, aquele aguaceiro, os granizos e também os tornados. Então, pessoal, identificar bastante essa nuvem aí, porque essa nuvem é que é o problema maior para nós, beleza? Essa nuvem, para você ter ideia do tamanho do tamanho da bichinha, elas vão de 600 a 12 mil metros, tá? Bem alto mesmo, tá? Já chegando lá na tropopausa, tá? Tropopausa, não é tropos, tropopausa.
e ocorrem isoladamente ou em grupo. Quando são em grupos, aí o bicho pega mesmo, tá? Então, e também, pessoal, elas têm uma forte corrente interior. Bom, essas são as duas últimas nuvens que nós temos para passar para vocês, sendo esta última aqui a Cumulus Nimbus, que é a mais perigosa, beleza? As outras você pode identificar. Agora, você tem que aprender uma coisa: procure informações, procure saber com os ribeirinhos, com o pessoal de beira de litoral, com as marinas, nos sites, antes de você sair, beleza? E vamos também falar agora, pessoal, a respeito um pouco do vento, que muita gente tem essa preocupação, né? E com certeza deve se preocupar mesmo, porque o vento ele pode trazer um monte de problemas, tá? Para isso, pessoal, a gente segue sempre uma escala, tá? Que chama-se escala de Belfort, tá? Não é o Belfort, o nosso grande campeão lutador aí, né? A gente manda um abraço para ele. Mas é a escala de Belfort, tá? E lá nós temos a força, né? Que é a escala, né? Que a gente chama. Temos a designação, né? Como que você vai encontrar o mar, como que você vai ver, né? As águas, a velocidade em nó, a velocidade em quilômetros por hora, né? E o estado do mar, né? E provável altura das ondas também, ok? Então vamos lá, pessoal. A força zero, que seria na escala zero, é, a da designação é calmo, a velocidade é menos de um nó. E a velocidade em quilômetros também é menos de um. A aparência da água, ela é completamente espelhada. Quando você estiver no mar, estiver espelhadinho, não tiver aquela brisazinha, nada, você fala assim: bom, então nós estamos na força zero. E a altura da onda também é zero, é o que eu estou falando para vocês. Aí, nós vamos começar na força 1. A gente chama de bafagem. Em velocidade em nós, ele tem de 1 a 3. Em velocidade em quilômetros, é de 1 a 5. Pequenas ondas são formadas, parecendo umas escamas, né? E as ondas podem ter de 0 a 0,1, tá? Então quer dizer, seria pouca coisa, né? Em metros, isso daí daria uns 10 centímetros por aí. Depois nós temos o 2, e nós chamamos de aragem, ok? Que é a designação aragem. A velocidade em nós é de 4 a 6 nós, né? E a velocidade em quilômetros, ela dá de 6 a 11 quilômetros por hora. Beleza? Então, pessoal, está aqui uma boa ventania para navegação, né? Que não vai te atrapalhar em nada e você vai curtir ainda bastante. As ondas, pessoal, são curtas, né? E pronunciadas. E elas vão de 10 centímetros a meio metro. Ok? Então tá. Bom, na escala 3, o vento fraco, que nós chamamos assim, designação vento fraco, que vai em velocidade em nós, vai de 7 a 10 nós, e em quilômetros ela vai de 12 a 19 nós. As ondas começam a quebrar, tipo carneirinhos, né? E as ondas vão de na altura de meio metro até 1,25 m, por aí. Beleza? Depois na escala 4, nós estamos chamando de vento moderado, que vai na velocidade de 11 a 16 nós, tá? E em quilômetros de 20 a 28 nós, ou 28 quilômetros, perdão. Ondas com cristas bastante espumosas, né? E forma aquele carneirinho, né? E numerosos ainda, né? Bastante carneirinho mesmo. São ondas que a gente tem que tomar cuidado, é uma onda que a gente tem que tomar cuidado, porque ela vai de 1,25 m a 2,5 m. Então aí nossas embarcações nós já estamos aí começando a ter que, né, respeitar mais, né? Depois na escala 5 nós temos o vento fresco, que vai de 17 a 21 nós e em quilômetros 28, 29 a 38 quilômetros por hora. Ondas são formadas em crista,
bastante espuma também, e muitos e muitos, muitos, muitos carneirinhos. Né? Para vocês terem ideia, ela chega a 2 metros, a onda chega a média de 2,5 metros. Beleza? Ou ultrapassa às vezes, tá? Depois nós temos aqui a escala 6, um vento muito fresco. Ele vai de 22 a 27 nós e 39 e 40 km por hora. Tá? As ondas ainda maiores do que as outras lá. E ela também apresenta carneirinho, tá? Bastante carneirinho. Abrangendo toda a superfície. Não tem por onde escapulir. Lembrando, pessoal, que antes de sair para navegar, dá uma olhadinha, né, no site, vê a direção do vento. Mas veja bem, veja para onde ele está indo. Legal? A maior atenção é da onde ele está vindo. Vou explicar para vocês na próxima oportunidade. Mas o importante é você saber da onde ele está vindo. Ok? Bom, pessoal, a escala aqui vai de 8, 9, 10, 11 e 12, tá? O que não seria tanto o nosso caso, e passaria para navegação em mar aberto e tal, né? E que provocam bastante mesmo medo, porque o bicho pega lá fora, tá? Para vocês terem ideia, pessoal, aqui no grau 11 é considerado tufão. A velocidade do vento vai dar 56 a 63 nós e ele vai para 103 a 117 km por hora. Você já viu isso daí, né? Você imagina isso daí batendo na bochecha do teu barco, né? E você querendo sair de lá, ok? E são ondas muito grandes, né? Com um cavado das ondas, são aquelas ondas imensas que vocês veem aí em alguns programas aí, né? E, bom, são maiores que 15 metros de altura. Então já pensou você, com a tua embarcação, você pegar uma marolona de 15 metros de altura com vaga curta? Aff, Maria! Então, pessoal, olha, o bom pra gente navegar, fica aí o toque legal pra você, seria aqui na escala 2, tá? E até mesmo na escala 3. Que nós teríamos aí um vento de 6 a 19, né, quilômetros por hora e de 4 a 10 nós por hora. Essa daí é uma boa navegação para os tipos de navegação que nós fazemos aí nas costeiras, coisas desse tipo aí. Beleza, pessoal? E não se esqueçam, né, sempre usando colete salva-vida, seu equipamento de segurança, sabendo para onde você vai. Nunca navegando sozinho, de forma alguma, ok? Embarcações individuais, como caiaques, barcos a remos, coisas desse tipo, nunca saiam sozinho, beleza? E é isso aí. Outra coisa, pessoal, cuidado com os ventos, tá? Isso daí tem dado muito acidente. O pessoal não respeita muito. Então vamos passar a respeitar isso daí para você continuar se divertindo, beleza? E um abraço para vocês. Bons ventos os levem para o mar, para as águas, depois os tornem de volta para me contar o que vocês fizeram lá, beleza? Fui! Viram aí? Então, um pouquinho de nuvem, um pouquinho de vento para vocês aí, uma coisa bem superficial, mas muita gente não sabe de muita coisa aí, pode ter problema lá fora, tá ok? Nós tivemos um pequeno problema técnico aí que cortou, agora nós voltamos novamente, né? E eu quero mandar um forte abraço e quero dar uma boa e grande notícia para vocês, para todos nós que pescamos, praticamos pesca embarcada, ou para quem vai pescar de barco, tudo isso daí, a respeito de uma coisa fenomenal que aconteceu. Na minha opinião, é fenomenal. Tá? Por quê? Porque há muito tempo a gente vem correndo atrás disso, muitos já começaram, muitos já pararam, né? Outros ainda estão no meio, tudo tal, e o pessoal resolveu fazer, né? Foi, né? Provou que dava para fazer e fez. Tá? Então eu estou falando, pessoal, sabe do quê? Do Comitê de Segurança da Navegação da Baixada Santista. Quando eu falo segurança, não é só aquele negócio de colete, não é isso daí, tá bom? É a segurança contra assaltos, beleza? Que envolveu a Polícia Militar, que envolveu uma série de gente lá, tá?
mandar um forte abraço para os diretores, que é o senhor Herman Júnior, né, que é capitão amador, né, e o senhor Rony, né, que é diretor do Clube Internacional de Regata, né, lá de Santos. Okay? E nós estamos já para fazer uma entrevista com eles, mostrar isso daí, né, e falar para vocês que já está funcionando, né, e que em 2-3 semanas não houveram assaltos. Ok? Não teve. Beleza? Então, quer dizer, está se correndo atrás, está se indo, isso daí está se expandindo, tem que se expandir muito mais, precisa não só, tá, da parte política, mas antes de tudo precisa de uma boa vontade e um grande esforço, ok? Então, por isso que eu estou parabenizando aqui primeiro os diretores, que é o senhor Herman, que é o capitão amador também, nosso colega, né? Tá? E o senhor Rodney, que é o diretor do clube, né, internacional de regatas lá de Santos. Tá bom? Então, essa daí era a notícia que tinha. Pessoal, todas as semanas nós vamos ter algumas coisas aqui. Vamos estar passando para vocês um monte de informação a semana que vem, né, já direcionada a isso daí. Gente, quem puder ajudar, o que puder ajudar, ótimo. Bora para cima, porque o pessoal é bom. Beleza? Vão apoiar esse pessoal que é bom. Vamos seguir os caras. Legal? Então é isso aí. Tá? Muito já foi feito. Né? Mas muito se esperou de política. Mas não teve muito boa vontade também não. Ah, porque aquele lá vai fazer, aquele outro não sei o quê, o cara é não sei o quê, o camarada é lá do palácio, é não sei o quê e tudo tal, mas o que é bom mesmo não aconteceu. E essa cabocada aí, esse pessoal bom de bola aí, fez e está colocando para a gente a segurança lá embaixo. Legal? E, obviamente, como sempre, está envolvido o pessoal da Capitania dos Portos, está envolvido o pessoal da Polícia Militar, né, através da ambiental e tudo isso daí. Tá ok? Então, é isso aí. Parabéns para vocês, estou muito feliz e estou mais feliz ainda porque eu vou poder entrevistar vocês e mostrar tudo isso daí para o nosso pessoal. Legal? Então, Capitão Herman, parabéns, viu? Muito feliz mesmo e satisfeito. Vou fazer uma entrevista com vocês, vou mostrar tudo isso daí aqui, ok? Então é isso aí. Ô, Dick, vamos soltar aqui o Garça Branca? Garça Branca. Tá aí, torneio do Garça Branca que vai acontecer, né, agora em outubro também. Olha que maravilha, no dia 22 de outubro nós vamos estar lá, já marcado, já uma longa data, beleza? Então, pessoal, a novidade do Garça Branca. Antes, estava para encerrar as inscrições agora. As inscrições, para o cara fazer a inscrição e ganhava o kit. Não é isso? Agora, essas inscrições estenderam-se até um pouco mais, até o dia 20. Tá certo? E você vai poder pagar a tua inscrição agora em duas vezes. Né? Em duas vezes. 140, então 70 mais 70. Beleza? 180, então, né, Antônio? Tem mais 40. Isso daí lá no pesqueiro. Mais 40 lá no pesqueiro. Tá? Então, pessoal, tá aí. A inscrição é 140. Tá? Então, dividido em duas vezes. Quer mais facilidade? Para um tremendo de um torneio que vai ter as etapas. E olha, bicho, vai ser muito disputado porque lá tem peixe pra caramba e vai ser legal pra caramba. No dia 22, né, estará lá o Pesca Náutica que vai estar animando. Tá? Como vai ter outros apresentadores também nos outros dias. Legal? Ah, mas no dia 22 nós estamos por lá, como já foi combinado. Beleza, meu amigão? Então, fica aí a dica para vocês. Entre em contato lá com o pessoal do Garça Branca, com o Thiago, né? E faz a sua inscrição. Não deixe de fazer a inscrição. Pesca Náutica sempre fala para vocês. Tá? Sempre avisa quando tem coisa boa. Ah, e isso daí é uma coisa boa, isso daí é um negócio legal. Pessoal que está em dúvida de entrar em algum torneio, está aí esse torneio. Tá? Vão ser 4 etapas. Olha só que bacana. Tá? Cada etapa
Meu, tem premiação, tem um monte de coisa. Beleza? Ah, e se você for primeiro e segundo lugar, você tem quanto, Edna? R$250. R$250. Tá vendo? É, na inscrição de 140, o que tem, o que a pessoa ganha do kit? Ganhar uma camiseta, boné e o buffer. Quer mais o quê? Muito legal. Ah, só aí já foi, ah, parte bem... Nossa, e se você ganhar ainda... É R$250, pelo amor de Deus. Lembrando, pessoal, é R$140, mas não está incluso a taxa de pesca. Tá? A taxa de pesca você vai acertar lá, beleza? Tem mais coisa também, né, Tonhão? Tem muita premiação. Veja aí no vídeo que vocês sorteios e tal, tudo direitinho. Veja aí no vídeo que vocês vão ver só. Solta aí. Aí, moçada, direto aqui do Garça Branca, nós estamos com o nosso parceiro Tiagão, que é o dono dessa maravilha de pesqueiro aqui. E nós vamos trazer novidade para você. Quer ganhar 10 conto? Bicho, e milão pro final do ano? Pô, é tudo que você merece. Então, vamos conversar com esse camarada aqui, porque ele quer dar essa premiação para você. Meu, pro cara ganhar esses 10 milão aí, como que vai ser a parada? Tudo bom, galera? E aí, pescador, fala aí. Meu, amigo pescador, fácil, tá? Primeira coisa que você vai fazer é a inscrição. A inscrição você vai pagar R$140, certo? Vai te dar direito a um boné personalizado do torneio, uma camiseta, certo? E um buff, certo? Pô. Fora algum outro kit que a gente entrega no dia do torneio junto com isso. Legal. Aí R$140, né? Você vai pagar mais R$40 da taxa do pesqueiro, correto? Beleza. Mas aí você vai ganhar, sabe o que na taxa nesse kit? Você vai ganhar um vale pesca. Caramba, tipo, meu. Você pagou, mas já ganhou um vale pesca. Caramba, você paga um para ganhar dois. Para ganhar o outro. Aí você faz 140, você vai ganhar camiseta, boné e buffer. Buffer, paga mais 40 do da entrada do pesqueiro. E além desses 40, você ainda dá uma pesca. Uma taxa de pesca. Tô louco, velho. Perfeito. Pô. 180 conto. Cara, eu vou me inscrever nessa parada. Porque tá fácil, né, ganhar? Pô, tá assim, caramba. Tá? Vem cá, e quando começa essa maravilha aí? Primeira etapa, são 4 etapas classificatórias, galera. 4, vamos lá, primeira. 1 de outubro. 1 de outubro, segunda. Dia 8 de outubro. Terceira. 22 de outubro. Quarta. 29 de outubro. Finalíssima. 12 de novembro. Beleza, tudo aqui. Outra coisa, pessoal, em cada etapa... O camarada, tirando o primeiro lugar, o que que ele ganha? R$250. Por etapa. Segundo lugar? R$250. Terceiro lugar? Um kit pesca. Beleza. Vara, molinete, os kits. Isso nas 4 etapas. Perfeito. Inclusive na última, na quinta. Não, a quinta a quinta é o prêmio maior. Chegou, aí, velho, também é abusar. É. Você entendeu? Tá? Outra coisa. O que vai valer? Que peixe que vai valer aqui? Porque você tem peixe pra caramba. Ó, tem o tamba, vai valer. Tamba. Peixe de couro. Tilápia, traíra. Só não vale, gente, nenhuma espécie de carpa. É um torneio específico pra tambeiro e pescador de couro. Carpeiro, se você quiser vir, pra você que pega outros peixes, tudo bem. Entendeu? Mas não vai valer carpa, beleza? Fica bem definido, tá? Isso aí. Beleza? É, chuveirinho de fundo pode usar? Não. Beleza. Quantas varas por pescador? Um. É, vai ser por dupla, vai ser individual. Aí, pessoal. Tá aí. Né? Então, a partir... Você já pode começar a fazer sua inscrição a partir de agora, que já tem bastante gente, né? Na verdade, a gente já tem 110 pessoas inscritas. Tem 90 vagas. Tá, né? Inscrições somente pelo WhatsApp. Passa o WhatsApp aí. DDD 19 9 9 4 3 4 90 00. Beleza, e nós vamos estar nessa parada com esse homem aqui, tá? Porque o negócio é bom e você sabe que onde tem coisa boa, o Pesca Náutica está lá com você. Beleza? Então é isso aí. Falar da premiação final? Ah, é, premiação final, agora sim, mano. Primeiro lugar, R$4.000. 4 conto, malandro. Segundo, 2 milhões. 2 mil. Terceiro, 1000. Uma mila. Quarto? Não tem quarto. Aí vem o maior peixe do torneio. Você pode pegar o maior peixe na primeira etapa
e ficar torcendo que ele seja o maior peixe o torneio inteiro. Você que pegar o maior peixe vai ganhar milão na conta. É isso aí. Meu, dia 22, quem que vai estar com você aqui? Você conhece o Tonhão, aquele velhinho bigodudo assim? Lá da Pesca Náutica? Vai estar com a gente. Vai mesmo, cara? Fazer a cobertura do evento, trazer todas as informações. Beleza. Quem se classificou, quem ganhou, quem ficou na repescagem. Porque tem a repescagem, né? Lógico, lógico, óbvio. E, veja bem, pessoal, sempre vai ser escolhido, tá? O que ganhar no torneio, tô falando agora para vocês, vai lá no programa ao vivo da entrevista para nós. Show de bola. Hã? E tem mais, na final nós também vamos estar aqui. E tem muito mais gente boa aí que vai curtir aí, que vai também transmitir, né, o torneio aqui. Então, meu, tá todo mundo unido disso daí. Final do ano, cara, até chegar o Papai Noel. Meu, vai estar uma alegria só nesse Garça Branca aqui, tá? Meu amigo, quero te dar os parabéns pela grande ideia e para proporcionar isso daí pro pescador, porque na realidade ele não vai gastar muito. Ele vai ganhar é demais. Vai ganhar, né? Na verdade, a gente calculou assim, o kit total dele tem uma soma de R$250 e ele vai estar investindo R$180. Tá aí. Tá? Então quer dizer, você ainda sai com lucro ainda, cara, brincadeira. Tá? E é isso aí. Meu, obrigado. Obrigado a vocês. Vamos ver o que vai sair aí, né? Que nós estamos dando uma pescadinha rápida aqui, básica, né? Só passamos para fazer essa gravação e de resto a gente vai ver mais para frente aí o que dá, beleza? Cara, abração. Abraço, tá? Obrigado. Tchau pra vocês. Eu tô de boa. Beleza, pessoal? Não deixe de se inscrever. Esse daí é um torneio muito legal. Beleza? Então vocês veem que, puxa, na descrição de vocês, vocês vão se inscrever pra uma bola. Vocês vão ganhar uma entrada ainda. Né? Pô, pelo amor de Deus, velho. Isso daí tá... Esse Thiago aí, ele quer só levar o pessoal lá pro pesqueiro. Mas ganhar dinheiro ele não quer. Entendeu? Vou acabar entrando de sócio dele lá, tá? Thiago, abração pra você aí, velho. Meu, nós estamos logo, logo aí pra pegar esses marruá teu aí. Beleza, meu irmão? Então é isso aí, tá? Edna, rapidinho aí. Vou mandar um abraço aqui pro Sebastião Ferreira. E ele tá mandando um abraço também pra filha dele, pra Débora. Sebastião dele Ferreira Débora. Mandando um abraço pra Débora. Débora, mandar um abração aí pra Débora. Aí, tá bom? Vinícius, da equipe Os Impossíveis. Grande Vinícius, da equipe Os Impossíveis. Beleza, meu irmão? É isso aí. Um abração aí para você. Daqui a pouco eu vou passar para vocês onde que nós vamos estar, entendeu? No sábado, onde nós vamos estar na segunda e na terça-feira. Beleza? Tenta aí com a gente. Bora lá, que a gente vai fazer gravação. Vai ser legal se você estiver junto. Olha que legal, ó. É? Quer mais o quê? Tranquilo. Vou mandar um abraço também pro Renato Botelho. Grande Renato Renatão. Botelho, Renatão, nosso afiadão também. Um beijão pra você. Pro Vitor, da equipe Meia Boca. Grande Vitão, equipe Meia Boca. O Fábio também tá aqui. Oh, Fábio Meia Boca. Esse pessoal não tem boca inteira. Se é metade da boca para baixo, metade da boca para cima, se é da esquerda, se é da direita. A pessoa, gente fina para caramba, sangue bom. Porteira aberta com Pesca Náutica aí, moçada. Quem daqui também é o Pescadores de Bauru. Pescadores de Bauru. Abração para vocês aí. Cidade linda, maravilhosa aí de vocês aí. Pescadorzaços aí. Vai dar para mostrar o... Honda? Eu acho que sim, não sei, Nick. Dá tempo ainda de mostrar o Honda? Então solta o Honda do pescador que nós estamos lá no pesqueiro Chapadão. Vai lá. Oferecimento Casa Tilápia. Onde você encontra tudo para pesca, náutica, camping, caça e acessórios. Aqui, em São Bernardo do Campo, no Riacho Grande. Venha conferir. Olá, pessoal, tudo bem? Hoje, o nosso Honda do Pescador está aqui no Pesqueiro Chapadão. Nós vamos mostrar para vocês essa novidade que tem aqui em Peruíbe, hein? Beleza? Então, vamos entrar e vamos ver o que nós vamos encontrar lá dentro.
vamos ver os peixes, vamos ver o restaurante, vamos ver o que tem esse pesqueiro aí para estar oferecendo para vocês. Beleza? Vem comigo, eu fui pescar. Estamos aqui no pesqueiro Chapadão. Vou começar pescando de superfície. Nós vamos fazer duas pescas, uma de fundo e outra de superfície. Eu vou começar de superfície com a boia, tá? Com a boia cevadeira, boinha caguete e um anzol chinu, tá? De número 5. Que eu vou mostrar para vocês como é que coloca, como é que eu coloco e como é que eu vou começar essa nossa pescaria aqui, tá? Eu costumo colocar ele assim, olha, tá vendo? Colocar para cá, olha aqui, ó, tá dando para vocês verem? Isso daqui, o que acontece, pessoal? Ele ficando assim, o anzol, ele vai ficar para baixo e a gente tem a possibilidade de captura bem melhor, beleza? Então pode ser feito assim também com a P40, aquela granulada, beleza? Então vamos começar e eu vou mostrar para vocês, tá? O outro sistema é o sistema que a gente já normalmente trabalha, que é com a massa do cola, né, que é de fundo. Então esses dois sistemas que nós vamos começar, ok? E depois nós também vamos tentar a dica do pãozinho na superfície, que nós já gravamos já há um mês e pouco atrás, e está lá no YouTube para vocês verem, tá? E que está sendo muito seguido e está tendo muito sucesso, beleza? Então vamos começar a nossa pescaria e beleza. Entrou de superfície, não, na guabizinha. Vamos ver o que é, porque ele está correndo para cá. Bom, está aqui, é o primeiro do dia. Entrou, sabe no que? Anzol chinu número 5, na guabina, na pinga, na conservadeira, beleza? E a boia caguete. Vamos atrás de mais, porque tem maior ainda. De fundo, ainda não falou nada, mas daqui a pouco responde. Vamos lá. Bom, a gente estava lá em cima, no começo do lago, e nós começamos a jogar ceva. Pegamos um, escapou. Saímos lá de cima, por causa do vento. Eu estava cevando lá em cima, a ceva estava vindo para baixo. Olha, não para, meu. Esse é dos bons. Aí, lá em cima nós conseguimos pegar um de superfície, deve ser muito bonzinho. E mais nada, né? E lá em cima, talvez, por causa do vento, eles estavam batendo aqui embaixo. Nós pegamos e viemos aqui para baixo. E de fundo, tem 10 minutos, aí 15 minutos, já saiu o primeiro. Tá? Quer dizer, já escapou um, tá? Que vocês viram aí. E esse daqui não vai escapar. Né? Isso é muito bom. Olha, ele tá indo em cima. Isso é aquele que escapou, viu? Mais um, entendeu? De fundo. Tá ventando um pouco e os bichos não estão subindo. Então você acaba... Ah, escapou. Caixa! Vem cá, seu caixarope. Lindo, né? Aí sim. E olha, eles têm uma saúde, uma vontade de correr, uma força, que não é brincadeira. Olha só que linda patingona. Olha o tamanho dela. Beleza. Vem cá, elefante. Meu, é um atrás do outro, cara. Não para. Entendeu? É a conta de jogada, não dá nem pra... Vai pisando na vara aqui. Tava preparando uma outra aqui. Que eu quero fazer uma com boia. Entendeu? De massa, né? De fundo.
bonito. E já está cansando. Mais um de respeito. Esse aqui tem mais respeito. O elefantinho danado de tirar, viu? E eles estão pegando. De cima, de baixo, tá? Nós vamos tentar uma outra técnica agora com a boinha. O pãozinho não entrou nada até agora, mas nós estamos tentando com ele. Lá em cima no Três Irmãos, tá? Dá certo. A Arujá também dá certo, em muitos lugares dá certo. Aqui não deu ainda, mas nós vamos tentar. Vamos atrás do tio dele? Fala pro pessoal lá. Fui! Aí, moçada do Pesca Náutica, é nóis! Caramba, meu, não dá mais. É uma atrás da outra, bateu, jogou. Essa daqui, por exemplo, eu acabei de jogar na boca dela. Média. Os peixes aqui é 3 quilos, 4 quilos. Até uns 12 quilos. Como vocês viram aí. Tá? Só que você pegando ela de longe, ela tem uma saúde lascada. Ela briga como se fosse um peixe grande. Você pensa que você está pegando um de 15, 20 quilos. Tá? Mas tem mais. É um atrás da outra. E ela é grande. Ele... Essa daqui pode ser um patilhão, pode ser um tamba, pode ser um pacuzão, entendeu? Aqui no chapadão eu vou ter uma parcelada aqui que está pescando. Tô, Everton. O Everton é de barco. E o Elvis? O Luiz. Tá? O Luiz só está na base do rango aí. Tá? Mas saiu os peixinhos hoje aí, né? Saiu. Tem 7 quilos de tilápia. Tem extraída. É a promoção que tem aqui. Tá? Tilápia a R$ 9,90. É isso aí, pessoal. Tá? E o pessoal do Ipapeixa, ó, não para. É direto. Beleza? Mas vou mostrar nosso rango para vocês já. Fui. Tá bom aí? Ótimo. Bom, hoje o Ronda do Pescador é aqui, Pesqueiro Chapadão, em Peruíbe. Tá? E nós estamos aqui conversando, tá, com o senhor Sérgio, que é o proprietário aqui. Né? É o sócio da Camila do Eduardo, que vocês já conhecem. Beleza? Mas vamos saber deles o que está acontecendo aqui, porque aqui é tudo novo, né, senhor Sérgio? Como é que vai, senhor Sérgio? Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Aqui está sob nossa administração agora, estamos mudando muita coisa, colocando bastante peixe, uma esportiva que vai bombar também e vamos agitar isso daqui de uma tal maneira que vai ficar bom. Beleza. Pessoal, quando ele falou bastante peixe, eu vou falar aqui porque ele está de testemunha. Né? Hoje eu cheguei aqui, eram 7:30 da manhã. Comecei a pescar 8:10, ainda marcamos no relógio, tá? Meio dia e meio eu parei. Mas peguei 25 peixes aqui hoje. Tambas variou na faixa dos seus 3 quilos aos 12 quilos, tá? Mas tem maior, porque o maior que eles têm aí é, parece que é 17 quilos, né, senhor? Não, tem peixe que chega até 20 quilos aí, tamba. E vamos acrescentar muito mais qualidade de peixe aí para deixar uma esportiva bem de acordo mesmo. Nosso precinho tá excelente, R$ 9,90 tilápia já limpa, a esportiva R$ 20, pesca o dia inteiro. Só que tem uma coisa, né? Quem vem buscar tilápia paga R$ 9,90, mas também não paga nem a limpeza da tilápia e nem a entrada. Não, só paga o peixe que leva, somente o quê? Só o peixe que leva mesmo. Aí é muita mordomia, pô. Não, é pra nós... E vamos continuar com essa promoção por muito tempo, pra o pessoal vir, que todo mundo que vem aqui gosta do pesqueiro. Pô, desse jeito eu vou parar a gravação, vou pegar tilápia. Vou levar tilápia, eu sou doido por tilápia, não é não? Verdade. Ah, mas
Vocês estão pegando aqui agora, tem o quê? Tem um mês e pouco, né, Sossego? Não, estamos hoje fazendo 24 dias. 24 dias. 24 dias. E olha que já melhorou bastante coisa. Já, né? Já agilizamos muita coisa, já nesse praticamente 24 dias aí, já conseguimos reerguer o pesqueiro já bem, e vamos reerguer ele na altura dele, que sempre teve o Chapadão, o nome dele. Beleza. Agora, tem muitos pontos turísticos aqui dentro, nós fotografamos alguma coisa, mas, como o senhor falou, o senhor ainda vai estar limpando aquela parte de cima lá, que é uma rampa já em concreto, tudo para o pessoal subir. Do outro lado tem um lago, um lugar delicioso. Para quem não quer pescar alguma coisa, pode vir passar o final de semana à vontade, porque a área é grande, a natureza é enorme. Então, o final de semana aqui é show de bola, né, Sossego? Sem dúvida nenhuma. Nós vamos abrir a trilha, o pessoal pode fazer caminhada até o Cristo lá em cima, tudo, que vai estar tudo limpinho, tudo de acordo. É um lugar lindo, maravilhoso lá em cima, onde a vista aqui de baixo é coisa sensacional. Bom, o senhor conta aqui com mais de 10 lagos, não? Exatamente, mais de 10 lagos, que vamos fazer lago para lago infantil, lago de lazer, com pedalinhos, tudo. Vamos dar uma diferenciada, um pesqueiro com uma diferenciada, que vai ficar muito bom. Ah, beleza. Aí, pessoal, pesqueiro Chapadão, vocês estão vendo aí, vão ver no GC, mas é fácil de vir para cá. É só você chegar em Peruíbe, na saída, tá? Na entrada de Peruíbe, em vez de vocês entrarem à esquerda para ir para o centro de Peruíbe, vocês vão virar à direita. Chama-se Estrada Armando Cunha, tá? Vem até o quilômetro 4,5 dessa estrada, né? Exato. Tá? Tem um depósito de material de construção ali, chamado depósito de material de construção Esquina. Você já vai ver logo a placa do Chapadão ali, né? Você entrou ali naquela placa à esquerda, só vir direto, você vai sair aqui no portão. Ah, e vai passar um dia maravilhoso aqui com o pessoal. Nós vamos ter muita coisa ainda, muita novidade, né, seu Sérgio? Vamos, se Deus quiser, vamos ter muita novidade, muita coisa para os clientes ainda. Restaurante funcionando a todo vapor, comidinha caseira, comidinha boa, porções. O que o pessoal quiser, nós temos aqui. A comida é sensacional. Tá? Comida, nós almoçamos aqui hoje, maravilhoso, vocês viram aí. Tá, que o negócio aqui é muito bom, tá? E tem mais, quantidade farta, uma boa quantidade de comida, beleza? Come bem, o pessoal come bem aqui. É, eu também, né? Eu também como muito bem, o seu Sérgio tá mesmo, vai pensar que ele fica por trás não, porque eu vi o pratinho dele aí uma hora aí também, tá? Então, pessoal, Pesca Náutica junto com o Chapadão, né? Fechando uma parceria muito forte, né, seu Sérgio? Perfeito. E nós vamos trazer muita novidade para vocês, porque o Pesca Náutica sempre vai estar aqui e sempre vai estar colocando ideias e coisas boas para você, pescador, junto com esse pessoal aqui. Que o seu Sérgio, ele está de braço aberto para te receber, tá, com todo mundo aqui. Exatamente. Então, pessoal, vem para cá, vocês vão adorar. E tem mais uma coisa, hein? Aqui tem o pacu caranha. Aquele pacu que você pega, que ele pesa 5 quilos, 8 quilos, e você pensa que pegou um de 20 e 25. Porque ele é muito briguento, muito feroz, né, seu Sérgio? Exatamente. Os pacu aqui são tudo brabo mesmo. Que sente mesmo, dá muita emoção tirar um pacu aqui. Mesmo de 5 quilos, dá uma boa briga. É isso aí. Então, seu Sérgio, eu só tenho muito a agradecer ao senhor, tá? Chapadão pelo dia de hoje, tá? E, pessoal, vem aqui conhecer, tá? Procura o seu Sérgio aqui, procura a Camila, tá? Vem passar o dia aqui, R$ 9,90 o quilo da tilápia, já limpa, e você não vai pagar taxa de pesca. Nenhuma taxa. Bom, então, pessoal... Nem de limpeza também. Nem de limpeza também, tá? Então, pessoal, vem pra cá, tá? Eu fui conversar mais com o seu Sérgio, ver se a gente já prepara mais alguma coisinha, né, seu Sérgio? É isso aí. Fui, um abraço. Seu Sérgio, muito obrigado. Tudo bom. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau. Beleza, pessoal? Então tá aí o pesqueiro Chapadão aí. E falando pra vocês, tá, que na segunda-feira, sábado que nós vamos estar? Sábado agora. Tá? Aonde nós vamos estar, Edna?
Recanto Maravilha. Recanto Maravilha, lá na Castelo Branco. Tá bom? Nós vamos estar por lá. Vai lá pescar com nós. Nós vamos estar lá. A partir das 7 horas da manhã nós estamos chegando por lá, não é isso, Adina? Isso mesmo. Beleza? Então é isso aí. Se quem não souber aonde que é e tal, tudo legalzinho, faz assim. Passa um zap pra nós aí que a gente passa pra vocês. A gente se encontra e vai todo mundo pra lá. Beleza? E tem mais, hein? Né? Lá costuma ter, eles costumam fazer aquelas costelonas de chão, aquela feijoada. Todo sábado e domingo. Todo sábado e domingo. É, o negócio lá, o bicho pega. Né? Muito bom, hein? É, então nós vamos lá. Nós vamos pescar? Não, vamos arrancar a barriga da miséria. Não, não é nada disso. Nós vamos lá pescar. Então, se que vocês quiserem, né? Vem com a gente. Isso daí no sábado. Na segunda-feira, Edna, onde que nós vamos estar, Edna? Peruíbe. Que qual pesqueiro? Chapadão. Chapadão. Eu tô falando pra vocês, mora. Tá. E na terça-feira, onde que nós vamos estar, Edna? Três Irmãos. Itariri, Três Irmãos, tá? Então, sábado nós vamos estar no Pesqueiro Maravilha, tá? No Recanto Maravilha. No, que é o Antigo Feroz, tá? É, na segunda nós estamos lá no Chapadão, beleza? Vamos pescar o dia todo lá, bora lá com nós, pessoal, vamos lá conhecer, tá bom? E na terça-feira nós vamos estar lá no Três Irmãos, beleza? Então, é isso aí. Edna? Quero mandar um beijão aqui pro Felipe Velasco e pra grande noiva dele. Grande Felipe Velasco, que tá, falta meses para ele. Do casa, Tadinho, né? Do Peixe. É isso aí, do Felipe Velasco, do pessoal do Tadinho do Peixe. Né? Ele tá para casar. Né? A forca já tá passando, já tá na altura da orelha, né, o Felipe? Na hora que chegar no pescoço, já era, maluco. Vai dar um abraço aqui pro Rato Branco do Litoral Sul. O Rato Branco do Litoral Sul. Nem sei quem. Pô, eu não lembro do Rato Branco. Quem que é o Rato Branco do Litoral Sul? Não, ele só falou que é o Rato Branco. Rato Branco. Esses caras eu vou te contar, meu. Ô, oh, rato que cai em água salgada, o que será que acontece? No caminho. Acho que ele não chega nem perto da água. Como que você pode ser do caiaque? Mas você, eu vou te contar, hein? Abração, Rato. Ah, manda um abraço também pro Binho, lá do Vai Quem Quer. Binho do Vai Quem Quer, sempre ligadão com nós aí, Binho. Ó, Binho. Vamos fazer o sorteio? Aí, ó. No sábado agora nós estamos lá no Mano Maravilha, bora pra lá com nós. Segunda-feira nós estamos no Chapadão, terça-feira nós estamos lá no Três Irmãos. Bora, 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 bora. Vai furar? Eu tô te convidando dessa vez, hein? Vamos lá, vamos fazer um sorteio? Vamos pro sorteio os dois ingressos VIP, né? Lá pro Pesqueiro Garça Branca. Vamos lá. Peraí. O que é que você está dando no risada aí? Só porque eu dei uma engasgada? Não, é que o Binho não vai ler minha mensagem, é que ele está mandando os parabéns para o Vandinho da família Vai Quem Quer. Vandinho da família Vai Quem Quer. Parabéns para você. Parabéns. Não sei por que estou te dando parabéns, mas tem os parabéns aí. E muitas felicidades e peixes na linha. Ele está mandando muitas felicidades. Então deve ser teu aniversário. Do Vandinho. Então deve ser teu aniversário. Aniversário do Vandinho. É isso. E vou mandar um beijo para Pietra. Beijo, Pietrinha linda. A Pietra é do programa, não adianta. Ela que manda na parada e acabou. Beijo, Pietra. Ela e o Samuquinha, né? Ela e o Samuquinha, os dois. O Samuquinha e a Pietra é... Entendeu? Não tem conversa. Beijão pra vocês. Então, Tonhão, vamos ver aí, ó. 245. 245? O que é 245? Eu não sei o que é, você não me fala. Sorteio, Tonhão. Tá, o sorteio 245. Alguém entendeu aí desse lado? Mas você entendeu. Eu não entendi. Fala aí, o que é esse 245? Pelo amor de Deus. Quantidade, Tonhão. Quantidade. Nome. Muito bem, pessoal. Sorteado. 245, sorteio, quantidade. Ai, Tonhão. Não, não é brincadeira, meu. Não é brincadeira, meu. Não, é de sofrer, bicho. É de acorda, sofrer. Tonhão, acorda. Já fizeram suco. Ô, Leôncio, acorda, Leôncio. Aperta, não é? O suco aperta. O tomate é a mesma coisa, só que a diferença de suco é diferente. Acorda, Tonhão. Acorda, fala aí. Então fala o número aí, de 1 a 245. 101. 101. 101. 101 vai pro...
Renato Botelho. Renato Botelho, Renato Budão. Ganhou uma taxa VIP no pesqueiro Garça Branca. Renato, entre em contato com a gente novamente, tá? Para a gente conversar, para falar para você como que você vai fazer para receber tua taxa. Mais um número. Mais um número, fala aí, eu mesmo falo. O Nick fala. 212. Vai para o Vinícius dos Impossíveis. Vinícius dos Impossíveis. Tá aí, uma taxa VIP para você lá no pesqueiro Garça Branca. Pessoal, lembrando vocês, esse VIP só vale no domingo, não vale feriado, não vale sábado e não vale dia de semana. É só para o domingo, tá? Ok? E o prêmio, tá? Você pode ir, por exemplo, domingo agora. Você pode ir no outro, no outro, no outro e no outro. 5 domingos, tá? Escolher um desses 5 domingos. Terminou o 5º domingo, no 6º, já prescreveu a premiação, beleza? Você tem 5 domingos para aparecer, legal? Então, é isso aí. Entre em contato com a gente aí, tá? Para a gente estar mandando para você. A Edna está anotando o nome dos sorteados lá. Para a gente estar mandando para você aí, explicando para você como é que você faz para ir lá pescar, pegar o teu ingresso VIP. Legal? Então é isso aí. Muito bem, Tonho. Então, agradecendo bastante a paciência de vocês, né? E a companhia de vocês. E um bom domingo, bom final de semana para vocês, viu? Desculpe aí que não dá para falar com todo mundo aqui, ó, que tem muita gente aqui, tá bom? Sim, então, fiquem com Deus, tchau. Então. Muito bem, pessoal, muito obrigado pela audiência, muito obrigado pela paciência, tá bom? Desculpe a nossa falha aí hoje aí, novamente um problema técnico aí, nos tirou do ar por alguns minutos aí, mas nós conseguimos concluir o programa, né? Falando para vocês aí, reafirmando que no sábado nós vamos estar no Pesqueiro Maravilha, segunda-feira do Pesqueiro Chapadão, lá em Peruíbe, terça-feira no Três Irmãos, lá em Itariri, tá bom? Que é pra frente de Peruíbe, tá bom? E não se esqueça do nosso velho e querido ditado, se você tiver que ajudar alguém, ajude, coloque, tá? Cabeça, vontade, força, tá? Capacidade, vai e faz. Se você não vai ajudar, fica de fora que você já vai estar dando uma forcinha, beleza? Se você ajudar, der certo, tá? Fizer tudo legalzinho, lá na frente o pessoal quiser fazer fofoca de você, mentir, fazer o que for, que se dane, sabe por quê? O importante foi que você fez e você está com a sua cabeça tranquila no travesseiro, beleza? Pessoal, muito obrigado, eu vou para minha casa jantar, que eu estou com fome, né? E amanhã, de sexta-feira, ainda tem muita lenha para queimar. Fiquem com Deus e aos navegantes, bons ventos! Fui!